The capoeira is a martial art in its essence. However, culturally and per the necessity of hiding it, it has been disguised within the dance. So the capoeira dance part to me is really where the heart and soul of where capoeira is found. The fighting is just extra. I mean, that's just practical street self-defense, things of that nature. Hopefully you'll never actually have to use it. I love the martial aspect, but the art is definitely what we're here to look for. Mas você diz que é professor. Professor de quê? Você diz que é instrutor. Instrutor de quê? Você diz que já é mestre. Mestre de quem? Só vejo você sozinho. Você não treina com ninguém. Mas você diz que é professor. Professor de quê? Você diz que é instrutor. Instrutor de quê? Você diz que já é mestre. Mestre de quem? Só vejo você sozinho. Você não treina com ninguém. Não sabe dar uma armada, muito menos uma rasteira. E só fica se gabando, dizendo que é capoeira. E quando entra na roda, é um desastre total. Não sabe bater uma palma, nem tocar um berimbau. Olha aí, meu camarada, ouça o que eu vou dizer. Procure um sábio mestre e procure aprender. Mas você diz que é professor. Professor de quê? Você diz que é instrutor. Instrutor de quê? Você diz que já é mestre. Mestre de quem? Só vejo você sozinho. Você não treina com ninguém. Mas você diz que é professor. Professor de quê? Você diz que é instrutor. Instrutor de quê? Você diz que já é mestre. Mestre de quem? Só vejo você sozinho. Você não treina com ninguém. Não sabe dar uma armada, muito menos uma rasteira. E só fica se gabando e dizendo que é capoeira. E quando entra na roda, é um desastre total. Não sabe bater uma palma, nem tocar um birimbau. Olha aí, meu camarada, ouça o que eu vou dizer. Procure um sábio mestre e procure aprender. Mas você diz que é professor. Professor de quê? Você diz que é instrutor. Instrutor de quê? Você diz que já é mestre. Mestre de quem? Só vejo você sozinho. Você não treina com ninguém. Mas você diz que é professor. Professor de quê? Você diz que é instrutor. Instrutor de quê? Você diz que já é mestre. Mestre de quem? Só vejo você sozinho. Você não treina com ninguém. Mas você diz que é professor. Professor de quê? Você diz que é instrutor. Instrutor de quê? Você diz que já é mestre. Mestre de quem? Só vejo você sozinho.